Mas pra onde que vai esse entulho aí? Vai lá pro Triângulo. Vai tudo lá pra ele? Vai. Tô meio afobado, eu já vou batendo na pá. Ah, você já chegou primeiro, né? Não tem gravar hoje não, ontem eu vi bastante, chegou emendado ali naquela borda. Ah, ali ó. Não subiu? Não subiu, ah, esse boi é novo, né? Não aguenta? Tá com 3,5. Bom, seu João, então vamos começar com o senhor, né? Aí, tudo lá. Bom? Vai mexer mais uma. Fazer uma aventura com o carro de boi aí, então? Então, eu já carreguei tempo, já pensei em boiar junto com meu pai, então pensei pra mim. E passou um tempo sem. Agora o Paulinho resolveu a comprar aí, para o pasto estar sobrando, eu resolvi comprar esse aqui e amancemos. Mas o senhor não estava mexendo com o carro de boi? Não, eu parei uns tempos. É? Parei tempo. Tava junto com ele ali, só que vamos passar aqui a justa figura. Ah. E a gente tem o que? Ela comprou esse dia. Esses quase já foram uns 5 meses. Trabalhando com ele. Mas já tá dando conta ou ainda demora? Não, ele, já tá mais ou menos, tá a mão, as partes do carro. É? Não, puxando já pus, mas não tá bem firme ainda. Ah, ainda vai um. Mas ainda vai. Aqui vai ficar bom mesmo, firme vai uns 2 anos. E qual é o nome deles? Fala pra nós aqui. Esses dois aqui. Limoeiro e Laranjo. Tá, os de guia. Guia. Agora ali do Pela Guia é Mineiro e Mateiro. Mineiro e Mateiro. E esses gozerá aí é Recreio e Diamante. Recreio e Diamante e o de Coice? De baixo e de Coice é Rochedo e Recanto. É, Ricardo, eu tava falando, oi? Por dia para acabar isso aqui. Mas não é, ô, seu João? Antigamente era puro, não tinha condução assim, era só no pescoço do boi. Eu mesmo cheguei a ganhar pro meu pai uns 30 anos. Então, mas não tinha outro meio, não, né? Não, não tinha. Ele levava capada, arroz para limpar no Monte Belo, daqui onde eu moro ali, ó. Sim. Aí eu falei, sofrendo, saí 4 horas da manhã. Pegar 8 depois maior que esse. Pois é que coisa interessante. Não tinha marca nem para limpar arroz. O senhor mesmo falou que é muito sofrido, mas mesmo assim não ainda gosta, né? Eu gosto, e mas é apenas o jeito dele. Tem que trabalhar bonito, né? Cansando muito. Mas cansa mesmo, isso aí é lógico. Mas se Deus quiser, né, vai ajeitando devagar que... Mas hoje é bem cheiro. Tranquilo, né? Nem os boi cansa, né? Não, então... não, hoje o carreto é pai. É, vai de porra, primeiro é puxar 3 reais no dia. É, porque não tinha outros meios, né, Paulinho? Agora vai indo pro verãozinho, que é milho, e quando plantava arroz, puxava arroz. É, batia no... Dá uma viagem ou outra, e os boiada não chega lá, nem né, a cansar. O Chicuta tá com a boiada lá, que ele lá também gosta. Só ah. Rapaz lá que mexe pra ele lá, né? Foi lá esse dia. O Erasmo. O Erasmo que mexe junto com ele lá, mas mexe. Ele gosta, ele foi dentro do carro aí, o homem tá com mais de 80 anos. Eu tenho, então até que tem duas boiadas, né? Tem duas. Eu filmei as duas dele já. O dia que eu tava na Ação Terra também, eu falei com ele. É. Aí, seu Chicuta, ele é. Aquele homem lá é muito bom, que ele, cara, ele lá a gente. Gosta, ele... Bom, né? É bom, né? Aqui não, também gosto. Ele é muito, ele correu nós bem lá, né? Vamos lá, gostei, viu? Ô Adriano, como é que tá então? E essa boiada aí? Já tá andando sozinha? Bonita, é? É a mesma? Ah, o Thiago aí, ó. E aí, cara? Uai, tamo aí de novo, né? Isso aí, né? Firme e forte, como sempre. Lutando, né? Não pode parar, né? Não pode parar, né? Ó, oh, mas você não tinha uma boiada tua não, né? Não, não tem não. Você não teve não, né? Você ajuda o... ajuda o Adriano aqui, o Paulinho. Vai puxar entulho hoje lá para o Adriano? Puxar um entulho lá para o Adriano. E lá vem a água, hein? É, esse dia já puxamos umas 8 viagens. É? Nós vamos puxar a mão mais umas 2 hoje. Pronto. Eu quero ir junto. Ah, Adriano aí, ó. Fala, cara. Como é que tá? Tudo jóia, graças a Deus. Bom também? Bom. Eu de novo. Pois é, ué. Mas você tá puxando isso aqui lá pra tua casa? O que você vai fazer com isso aqui? Lá tem uns buracos lá da chuvarada no terreiro lá. Fez umas regueiras lá e o... mas aqui não perde nada. Rapaz ajeitou aqui pra mim, então puxando. Aproveita tudo, né? Um pouco, né, distrair. É, mais pra isso. Tá boiado e aproveita o serviço também, né? Ué, no útil agradável, de fato. Ô Fabiano,
Já tá na fita. Ah, tamo aí de novo. Nós vamos catar tudo, né? Olha, essa boiada aí tá. Tá só querendo serviço. Sim, ó, pronto, já achou. Bom, seu Delino? Tá bom, Ricardo, você? Bora, mais uma vez aí. Tá. Ei, João? Tranquilo? Uma bota, meu filho, isso não é caveira. Aqui vai qualquer coisa que achar aí, pega. Vai em tudo, né? Pra levar tudo aqui, não tem enxada, não tudo. Vai na mão mesmo. Vai na mão mesmo, né? Não tá certo, é. Não tem cão, caça com gato. O que aconteceu ontem que a gente saiu? Não trouxe? Então, isso aí, o nome é carniço, né? É, isso aqui é carniço. O que muitos chamam de tampa, isso aí na verdade é carniço. Carniço. Olha, eu tenho que fazer um carniço, a minha lá é uma janela. Mas tá bom. E o carniço você que fez, Adriano? Foi eu que fiz. Também? Também. É um jogo completo, né? É, faz parte na esteira e o carniço. Pronto. Ajeitou aí, Paulo? Tô ajeitando aqui. Você acha que já dá... Tô onde que nós devemos? Ah, dá uns 1.000 quilos aqui, dá, ué. 1.000 quilos? Tranquilo. Tá quase pra estrar, ué. Tá molhado, choveu hoje. Uma tonelada de entulho aqui, de terra, essas coisas? Ué, tá louco. 900. 1.000 quilos dá. Mas a boiada vai aguentar subir esse morro aqui, né? 900. Vai, Adriano? Vai. Mais difícil, ó. Deus quiser. Garante? Garante. Vou filmar, hein? Depois você filma lá, depois, né? Não vai passar vergonha não, hein? Não. Ou os bois, né? É. Mas tá bom, né? Tá aí, ó. Da jeito, é ele que... Uma tonelada de carga. Ô, seu Nils. Tudo bom? Bom também? Bom, boa tarde. Boa tarde. Preparado aí a boiada? É a mesma? É a mesma. Daquela outra vez? É a mesma outra vez, só que fica vadinho, né? Pega pouco. Ah, eu tô muito acostumado, não, né? Usa pouco. Ele é meio, tá meio burro ainda. Mas são fortes. Eles tão bonitos. Tão grandes, mas só falta... Tinha que trabalhar mais pra esse cabão. Tem que ficar mais obediente, vamos dizer assim. Trabalha pouco, né? Aí não aprende direito. Só de vez em quando tá pegando também? Ah, passa 2 meses sem pegar, né? E aí já tá... Em vista do tempo que passa, até que ela tá boa, mas não pode passar esse tanto tempo. Mas já acostuma. É, se você pegar mais, afirma mais. É, vai acostumando, né? Entende mais o que a gente fala. Aí. É difícil eles entenderem a gente. Verdade. Aí você demora a... Trabalhar com eles. Trabalhar com eles, acho que eles esquecem que a gente tá ensinando isso, né? Ué. É, mas essa boiada tá forte, hein? Então, ó. Aí, João. É isso, Nelson. Então é aqui.
O produto que o senhor fez, então, a autoria. É, nós fabricamos essa seda aí. Esse carro o senhor que fez? Foi eu que fiz. Vamos ver aqui. O carro, as cangas. As cangas, a seda, né? É, que não foi eu que fiz aí, foi só a esteira. O resto do serviço nosso mesmo. Só tô mais depressa um pouquinho. Mas e agora, como é hoje em dia? Você ainda trabalha com isso, então? Ainda faz? Tem serviço para... Faz, eu tô com pra fazer o mês que vem. Vamos fazer. Deus sério? Deus quiser. Opa. Fazer o maior, que tá pequeno dos bois, né? É demorado? Ah, é demorado. Fazer completo vai gastar uns 30 dias de serviço. Ah, 30 dias. A cheia do quarto de roda vai gastar uns 30. Mas a roda também o senhor faz? A roda eu ainda não fiz, essa eu vou fazer. Eu já sei como faz. É? Eu acho que é mais fácil que a cheia. Mas o senhor nunca fez, não? Não, a roda não. Vai ser a primeira vez? É, a roda vai ser a primeira vez. O senhor é lindo? Então, o senhor é irmão do Luiz Carlos, né? Sou irmão do Luiz Carlos. Ah, você estava falando ali? Isso. O senhor mora aqui no Fundão? Moro, toda a vida? Moro aí. O que o senhor faz aqui? Trabalho de lavoura, café. Ah, mexe com café também? É. Mas é carro de boi, não? Não, carro de boi não. Eu gosto de ver assim. O senhor não gosta de trabalhar? Não. Não gosta de ter carro já de boi? Já tive também. Teve? Tive. Mas aí largou mão. Eu era molequinho, quando meu pai tinha, ajudava a carrear, mas não gostava não. Ah, não gostava não? Tinha dó dos boi. Ah, é o que todo mundo, muita gente fala, né? É. Mas é, sabendo trabalhar não judia não hoje. É o caso, não pode acabar, né? Tem uma tradição, né? Ah, é verdade, né? Já foi que marcou tanta época, é, né? É, hoje em dia mais é né, só pra diversão mesmo, e desfile, né? Porque é o mais pesado mesmo, é puxa no trator, né? Isso, então quer dizer, não acaba, no final das contas não acaba judiando não, né? É só pra... Judia nada, uma meia hora, uma hora que seja, depois já solta, né? Pode acabar, não. Você tem que ter um menininho aí, assim, certeza que vai seguir já pra frente, aí, né? Tá vendo? É aqui, bom, nesse caso aqui, você tá. Aqui, tá, aqui era uma casa antiga, aí minha filha vai casar, vou fazer outra casa pra ela, aí a casa já não tava em condições boas, em vez de reformar, eu preferi desmanchar. Eu comprei de uma senhora que morava aqui, ela foi embora pra Alfina, e eu desmanchei, eu fazer outro, aproveitar uns material que dá, pode aproveitar, né? E que o pessoal tá pegando aqui, e vai lá pro Adriano. É só pra arrumar o caminho dele lá. Uma estrada. Aí vem pra trás, vai pra trás. Vai na marra, mas foi, né, Zé João? Vamos, lá, vamos, boi! Dinheiro!
Força. Tá.
É, aqui tá quente. Tá nada. Como é que tá o perfume? Tá em dia? Tô imaginando, né? Tiagão? E aí, bom, Ricardo? Boa. Teve bom? Ué, teve bom demais, não teve? Tá suado, feito um cavalo, né? Mas trabalhei mesmo, pra você ver, ué. Você jogou água na roupa, ah, rapaz. Jogou água na roupa. Aí o Paulinho também, ó. Tudo bom. E aí, ó, tô te fingindo aí. Pra você ver, ó. É, não, foi... Valeu. Tá bom demais, show. Beleza. Valeu. Olha o anfitrião aí, ó. Doutor Adriano, o carreiro. É isso aí, mais um dia. Amanhã tem mais? Amanhã tem mais, é. Vocês não sossegam mesmo. Vamos ver o montão lá, mas não vamos terminar de puxar, é. Tá, se Deus quiser. Bom trabalho pra você amanhã, então. É aí, Fabiano. Certinho, cara. Mais aí um dia com os amigos aí, fazendo a carreata aí, fazendo o que nós gosta. E vamos fazer jeito pra nós continuar esse serviço aqui, viu? Não pode parar, né? Valeu. Obrigado pela tua presença aqui com nós. Obrigado, viu? Pela força também. Certinho. Tamo junto. Tamo junto aí, Deus quiser. Esse também é outro, ó. Não é um osso fácil, não. Desde cedo, né, João? Seu Andrelino. Oi. Como é que tá? Tudo bom? Relembrando os velhos tempos, né, seu Andrelino? É, oi. Como sempre, né? Continuar a tradição, né? Teve bom, né? Bom. Ei, turma boa, viu? É. Aí, seu João. E aí, Ricardo, tudo bom, né? Você viu a luta, como é difícil, mas estamos aí. Ó, que a boiada lá, achei que não fosse subir, não. Vamos ver se nós chegamos aí, mas já assim, vai um ano ou dois, eu falei pra você, já tá bom aí, mas nós vamos combatendo e vamos pelejando. Vai se Deus quiser, dando saúde, nós chega lá. Opa, pronto. Então, é o que importa, né? Isso aí. A boiada do senhor tá forte, hein? A boiada tá gorda, mas tá sem vergonha, né? Não sabe trabalhar. Não tá, é muito educada, né? Mas que tem força, tem. Força tem, mas não sabe fazer ela, né? Tá certo. Vai sair carro de boi pra nós, então? Se Deus quiser, nós vamos fazer um carro de boi. Se Deus, nosso Senhor, Marcelo, ajudar, nós vamos fazer o maior. Tá bom, então. Tamo junto. Se Deus quiser. Missão cumprida. Missão cumprida. Até a próxima. Até a próxima. Viva os carreiros. De novo, viva os carreiros.